Silva, pratiquei o esporte, o futebol, em 1958, a época no Princesa Isabel, foi o meu primeiro sintoma do talento esportivo, e que quem comandava o Princesa Isabel era o seu Bonatti. Chegou a ser zelador do Teatro Amazonas, naquela situação. Então eu comecei a jogar lá, fiz algumas partidas amadoras. E em seguida, em 1960, nos mudamos para o Salgueiro Marinho, próximo ao Nacional. E mais ou menos 61, precisamente, eu comecei a me familiarizar com o pessoal da rua e do Nacional. Então comecei a frequentar lá e tudo mais. Aí o Barbosa Filho, que era técnico juvenil, ele me convidou para treinar. Eu cheguei a jogar algumas partidas amistosas lá na quadra do Nacional Futebol Clube, na rua Salgueiro Marinho. E depois ele me levou para treinar no campo da Vila Municipal. Eu fiz um treino e eles gostaram muito do treino que eu participei.
Em seguida, ele, para surpresa minha, ele me escalou para jogar no time principal, numa partida também amistosa, contra o São Raimundo na Colina. E nós ganhamos de 2 a 0 do São Raimundo. E eu deixei a minha marca. Eu fiz um gol e tal. E a partir dali, eu me tornei efetivo na posição. Continuei como titular da posição. E fomos felizes no campeonato seguinte, de 63. Fomos campeões amazonenses. Em seguida, em 64, também fomos campeões amazonenses. Foram um bicampeonato em 64. E veio no decorrer do tempo, né? Fizemos partidas muito bonitas contra Flamengo, contra times do Norte, Nordeste, e eu sempre procurei me destacar. E em 68, 69, voltamos a ser campeões, 68 e 69. Portanto, eu fui 4 vezes campeão da Amazonense de futebol. E para o maior destaque, para fechar realmente a minha carreira, foi quando nós fomos a Belém jogar contra a Tuna. A Tuna vinha ganhando todo mundo, a Tuna. Eles eram campeões do Norte e Nordeste, aliás, do Nordeste. Eles vinham disputando, ganhando do time do Nordeste. E nós éramos campeões aqui do Norte, então nós fomos disputar com eles quem ficava com a taça de Norte e Nordeste. Porque na oportunidade, o Campeonato Brasileiro era disputado em duas fases, uma Norte-Nordeste e outra Centro-Sul. E nós nos consagramos, nós ganhamos da Tuna lá dentro de Belém, gol do Pretinho, por sinal, e ficamos como campeões Norte-Nordeste. Em 69 nós fomos disputar a partida no Maracanã contra o Maringá. E o Maringá era campeão do Centro-Sul, o Maringá do Paraná, campeão do Centro-Sul, e o Nacional de Manaus do Amazonas, nós éramos campeão do Norte-Nordeste. E nessa disputa, muito, muito difícil também, porque eles vinham com um cartel muito bonito, ganhando de todos os times com os quais ele jogava. E o comentário geral no Maracanã, em Manaus, as reportagens que a gente lia, tudo, era que nós íamos ser massacrados no Maracanã, ou até humilhados. E assim, tá bom, então vamos lá. Mas o Nacional, na época, na década de 60, nós tínhamos um futebol muito bom, de muito boa qualidade, um time também muito bem articulado, muito bem formado pelos nossos técnicos, e todo mundo assumia mesmo a responsabilidade do esporte, praticávamos exercícios, praticávamos coletivo, então não só o Nacional, como todos os times de Manaus. E nós fomos disputar essa partida no Maracanã, e ganhamos de 1 a 0 do Maringá. Foi um trauma para eles, com certeza, porque eles tinham aquela partida ganha, já contavam com a vitória e com o Campeonato Brasileiro, que na época era equivalente a uma Série B. Uma Série B, quer dizer, nós fomos campeões brasileiros de Série B. E assim, então, o jogo transcorreu normalmente, sem nenhum problema de interrupção, e ao apitar a partida aos 45 minutos, nós nos confraternizamos todos, nos abraçamos pela alegria, que nós sabíamos que era um feito histórico do Maracanã, porque um time do Nacional, ao ser escalado para jogar no Maracanã, era um negócio fora do comum. Fora do comum. Era assim como se fosse o quê? O homem pisando a lua, por exemplo. Então era um fato histórico que com certeza ia marcar muito o nosso estado, ia trazer boas recordações, ia constar em vários acervos da cultura esportiva. Então eu acho que isso aí para nós foi um acontecimento muito importante. A narrativa do gol
ela... Eu e o Mário, nós tínhamos sempre uma conversa antes do jogo muito, muito produtiva. Ele sempre que ele era um craque em tomar bola, em roubar a bola do adversário, e sempre quando ele conseguia roubar a bola, eu saía em diagonal para o centro e ele lançava automaticamente para mim. Isso já acontecia já nos jogos do Campeonato Amazonense. E aconteceu a mesma coisa no Maringá. Num ataque do Maringá, o Mário conseguiu roubar a bola do adversário e lançou para mim no meio do campo e me encontrou lá. E eu parti com velocidade, que eu sempre fui muito, muito ágil, muito veloz, eu parti com velocidade para o contra-ataque e encontrei três adversários na retaguarda. Consegui passar pelos três por último. Eu chamei o goleiro para a esquerda, entrei pela direita e fiz um toque muito sutil, que não tinha mais nem goleiro para defender. Foi um gol muito bonito, histórico, que marcou a minha vida e a vida também do futebol amazonense, que eu acho que isso aí, o Amazonas apareceu no panorama esportivo em todo o Brasil com essa partida. Eu acredito que foi um feito muito bom. Outra surpresa muito agradável também que nós recebemos foi quando nós chegamos no aeroporto de Ponta Pelada, antigo, saudoso aeroporto de Ponta Pelada, encontramos à porta do avião um carro de bombeiro para nos receber. Quer dizer, fomos recebidos com honras de Copa do Mundo. Nós já esperávamos isso. Nós já esperávamos isso, que ia ser muito calorosa a nossa chegada, mas não tanto quanto. Isso foi muito bom, aí nos incentivou mais. Foi tão calorosa a nossa chegada, que tivemos a notícia através de reportagens, de comentários, que o nosso governador da época era o Danilo de Matos Ariosa. Ele havia decretado 2 dias de ponto facultativo na cidade. Quer dizer, a cidade estava parada para nos receber. Então, na viagem do aeroporto de Ponta Pelada até a sede nacional, foi permanentemente acompanhada pelo povo a pé, com muita gente nos homenageando, gritando pelo nome nacional, não só o povo amazonense, como todos os clubes de Manaus foram, cada um com a sua bandeira, foram homenagear o Nacional, porque o Nacional ali estava representando o Amazonas, não o time do Nacional em si. Então foi muito bonita, foi papel picado a todo momento nos prédios altos, e chegamos ao Nacional, não conseguimos entrar no Nacional com as nossas próprias pernas. Nós fomos carregados o tempo todo, tipo uma esteira, fomos colocados dentro da sede Nacional pelo povo. A minha família a minha mãe é uma senhora muito lutadora, muito guerreira. Meu pai morreu muito cedo, ela estava grávida de mim, e ela teve que enfrentar essa luta com 5 filhos. Nós somos cinco irmãos, e ela teve que trabalhar muito, cuidar da família, criar os filhos, com muita dificuldade e tudo. É assim, essa foi a nossa criação. Mas graças a Deus estamos todos bem. E eu, na idade de 25 anos, quando eu conhecia, 24 anos, quando eu conheci a minha esposa, foi uma felicidade de Deus. Para mim isso aí foi uma dádiva de Deus, porque foi uma pessoa que mudou a minha vida, a minha esposa. Ela mudou a minha vida, é a esposa que eu amo muito, que eu quero muito e que eu dou minha vida por ela. Então, a partir daquele momento, nós tratamos de viver em família, e temos 3 filhos, Romine, Maria, Elia Ricardo e Miguel Ricardo. Romine, jornalista,
Eli Ricardo é advogado e empresário, e Miguel Ricardo, contador. Então, portanto, a nossa tarefa, a nossa responsabilidade de pai, dos pais, eu e ela, e no, graças a Deus encaminhamos bem os filhos, estão todos bem, trabalhando, é uma felicidade que não tem preço. Então, a minha esposa, ela é a minha coluna de tudo que eu faço, a gente conversa muito e chegamos sempre às conclusões acertadas. E tem um detalhe que eu gostaria de citar, porque nós somos um só, essa é a verdade. E somos reparados na sociedade até de uma forma discriminatória, entendeu? E chego até a comentar, poxa vida, eu queria ser como vocês e tal, não sei, mas nós não somos diferentes. Nós vivemos uma vida com amor um para o outro, então, que vivam assim todo mundo. E eu acho que esse é o caminho. Não sei por que vocês acham que nós somos... Não, nós vivemos normalmente. Nós nos amamos muito, vivemos em família e trabalhamos e, graças a Deus, somos felizes. Com respeito a um livro que a minha esposa, na condição de escritora, ela presenciou várias oportunidades, pessoas, o assédio de fãs, né, de pessoas me perguntando e tal, pedindo autógrafo e fazendo algumas perguntas de esporte, né, e ela presenciou, teve um até que, na minha opinião, extrapolou. Falei, poxa, Pepe, é o filho do prefeito de Parintins. Poxa, Pepe, você merecia uma estátua aqui no nosso estado. Não é bem assim. Então, eu achei isso aí um exagero da parte dele. Mas foi o que ele falou, né? Então, eu não sei porque eu cheguei a guardar essas fotos. Se você me perguntar por que guardei, eu não sei. Eu as fotos do começo da minha carreira, de Princesa Isabel, Atlético, do time da rua lá e tudo mais, eu fui guardando. Parece que eu fui predestinado para o que está acontecendo hoje. Então eu fui guardando as minhas fotos todas de quando eu comecei, e tinha um acervo muito bom, muito, muito farto de fotografias. E a minha esposa, com mais esse de agregado de perguntas, de fãs e tal, ela visualizou essa parte, enxergou que daria um livro, viu do meu material e produziu esse livro. Por sinal, isso é muito bonito, é uma edição muito bonita, uma edição de luxo, e, no qual ela conta a minha carreira desde o meu nascimento. É uma história que vem desde de quando eu nasci até a época que eu deixei o futebol. Então foi uma época que eu acho até que quando ela ganhou o estado do Amazonas, porque ela não só contou a minha história todinha no livro, como também contextualizou com a época que eu vivi, que eu passei desde de 44 até 1970. Quer dizer, Manaus ganhou um depoimento de uma escritora da histórica, não só minha, como da própria cidade. Parábola do homem comum, roçando o céu, senhor chapéu. Para delírio da geral, de flecha e folha seca, parafusar algum jogo. Bem, conheci Pepeta no dia 4 de janeiro de 1970, numa festa de carnaval no Atlético Mineiro Clube. E ali nós começamos nosso namoro. Agora, eu só o conhecia através de jornais e de comentários de amigas, de amigos, de pessoas, e uma entrevista televisiva que eu ouvi uma vez, que o Belmiro Grandes estava fazendo uma entrevista com ele, só porque os jogos, eu nunca fui, embora minhas amigas todas fossem, porque meu pai era de uma rigidez pânica, né?
E filha não, não ia e tal, e não deixava ir aos jogos. Eu nunca fui a um jogo de futebol, nunca vi um jogo, nunca vi um jogo com ele. Nenhum. Então eu venho toda essa trajetória dele, de futebol, eu achei por bem colocar tudo isso no livro, que tinha muito material, e numa, contextualizando com a época, e numa forma de prosa poética, sabe? Então, entender que isso inclui, entender, ficou um diferencial dos outros livros de estilos, que era assim, mais técnico, era mais tecnicismo e tal. Então, eu achei por bem colocar a história, envolvendo uma Manaus dos anos, desde que ele nasceu, até quando ele deixou a nossa vida. Foi isso. Rasgando o chão e costurando a linha.